A escassez não é um destino, é apenas uma memória antiga se repetindo. Limpar essa programação é o que finalmente deixa o caminho livre para a prosperidade. Compreender que a escassez é um eco do passado devolve o poder para suas mãos. Quando você deixa de alimentar essas memórias, a mente se aquieta e a realidade se transforma. É nesse momento que a verdadeira abundância começa a florescer em sua vida. Olá, seja bem-vindo. Eu sou Andréia Rocha e você está no canal Equilíbrio e Riqueza. Antes de começar, peço que você se inscreva e deixe o seu like para não perder as novidades do canal. Agora escreva nos comentários: eu respiro prosperidade. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito.
Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado.
Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpe em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito.
Me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida.
Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência.
Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe.
Eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão.
Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática
para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão.
Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância.
Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido. Está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança.
Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Eu sinto muito, me perdoe, eu te amo, sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado. Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Divindade, limpa em mim a lealdade oculta que carrego em relação às dificuldades do passado.
Purifique o medo inconsciente do crescimento material. Não permita que eu me afaste da minha essência. Desfaça as memórias que sabotam oportunidades apenas para me encaixar em ambientes onde a falta seja o padrão. Eu abro mão de toda ideia que me proíba de ser abundante. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Que eu possa enxergar a prosperidade como uma ferramenta prática para trazer conforto e segurança. Eu me liberto da culpa por desejar mais. O dinheiro tem passagem livre em minha vida. Eu aceito multiplicar meus recursos com sabedoria. A riqueza chega em minhas mãos com alegria e gratidão. Minha realidade se desenha com portas abertas para a abundância. Meu novo futuro já foi concedido, está feito. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.